Fala galerinha, beleza? Aqui quem fala é Rafael Freitas e este aqui é o nosso canal Freitas Tech. Eu estou aqui hoje, como vocês já puderam ver, com esse mega fone aqui da Pulse, o PH243, que como vocês podem ver pela caixa já é grande, é uma caixa bem grande em relação ao... qual é que eu tenho mesmo? 251 que eu tenho da Pulse. Essa aqui é uma caixa bem maior e pesada, viu? É exclusividade pra gente, viu? É o primeiro unboxing do YouTube que eu vou estar fazendo aqui. Não vi nada sobre ele no YouTube. Resolvi fazer porque eu achei um fone muito bonito. É um preço um pouco salgado, digamos assim. É em torno de R$300, 300 e pouquinho. Mas pela qualidade de áudio que ele diz oferecer, acho que vale muito a pena. Ele tem áudio profissional, cancelamento de ruído. E eu acho que vai valer muito a pena. Eu gosto muito de escutar música no fone de ouvido, no headphone assim. Eu vou estar fazendo esse unboxing para vocês aqui. E depois a análise também, que eu acho que também vai ser exclusiva no YouTube do meu canal, beleza? Pois não esquece, se você não é inscrito, se inscreve no canal aí, clica no sininho para ativar notificações, curta esse vídeo, comenta se gostou ou não gostou. Não esquece também de me seguir no meu Instagram, que vai estar aí embaixo o link, beleza? E lembrando a vocês, quanto mais inscrito, mais conteúdo aqui no canal, beleza? Agora sem mais conversa, vamos ao que interessa, vamos ver o que vem nessa caixa aqui. Para começar, vamos mostrar aqui a vocês, ó. É uma caixa grande. Não achei que ia ser tão grande assim nessa caixa, mas é uma caixa bem grande mesmo. Está aberta aqui, pessoal, mas eu ainda não abri ela, ainda não abri ela, porque eu estou aqui para abrir vocês do canal. Eu só tirei o plástico e veio ela, mas não abri. Estou ansioso para abrir, porque ela chegou ontem para mim, ainda não abri. Estou aqui louco para testar esse áudio aqui e não testei ainda. Vou só testar aqui rapidinho. Vou abrir aqui a caixa para vocês. Véi, na boa. Se liga aí. Olha o tamanho dessas earpads aí. Laranja. Mano. Deixa eu tirar aqui ele aqui da caixa. E é pesado, viu, pessoal? Agora, na boa, se dá pra pegar melhor essa câmera aqui, ó. São bem grandes as earpads dele. Ó. É grande, mas é muito bonito. Eu particularmente achei muito lindo mesmo. Agora aqui deve cobrir toda a orelha, não importa. Se tiver a maior orelha que tiver, que cobre para cima. Tá muito massa. Aqui tem essas, vamos fazer aqui na parte de cima também aqui. A haste dele é regulável assim, ó. Você coloca a sua cabeça aqui, ele vai regulando até isso aqui e volta. Mesmo volta também do outro lado aqui, ó. Cara, deixa eu botar aqui para ver o que vem mais na caixa aqui. Aqui vai ter só o cabinho aqui, o cabinho P2 e o cabo para carregar ele. Aqui, manualzinho da Pulse e mais nada. Vou botar aqui esse lado aqui, que eu já quero ver mais de perto esse fone aqui, pessoal. Essa câmera aqui não está pegando bem, eu vou mostrar para aquela lá. Vocês podem ver aqui, tem uma entrada aqui para carregamento dele, ó. Entrada micro USB, a entrada para o seu entrada P2, para botar a entradinha para poder conectar no seu celular, caso a bateria descarregue. Sim, ele é bateria, pessoal. É um Bluetooth que tem bateria, segundo a Pulse, dura 8, deixa eu ver aqui, chega a durar 8 horas de funcionamento. Eu achei pouco, não vou mentir para vocês, mas eu peguei porque também pega cabo P2. Aí caso essa bateria, você pode usar o cabo P2 aí. Vou mostrar aqui para você aqui, ó. Botãozinho de volume mais menos e botão de play e pause, que também acho que deve ser também para conectar o Bluetooth dele. Aqui em cima aqui, ó, nome da Pulse. E cara, é sério, essas espuma aqui, velho, é muito bem feita. Aqui é metal, pessoal. Metal. E tem duas hastes aqui, não sei se dá para vocês verem aqui, ó. Tipo de cabo de aço, duas hastes aqui de cada lado. Eu achei ele bonitão mesmo, velho. Bem, eu vou cortar aqui o vídeo agora, que eu vou pegar o celular para testar aqui a qualidade do áudio dele. Já já eu volto. Espera aí. Pronto, pessoal, voltei aqui. Estou aqui com o smartphone, inclusive aqui é o Mi A1. Atrasado, pacas. Mas eu vou fazer a análise dele aqui no canal e botar aí para vocês.
para ter uma comparação também com o Redmi 5 Plus e o Redmi Note 5, para a gente ter uma análise mais ou menos assim, qual é o melhor dos três no pacote todo. E eu estou gostando dele, viu? Apesar de não gostar do Android puro, estou gostando muito. Estou gostando muito mesmo. Vamos testar aqui logo aqui. Deixa eu ver se ele está com carga também, né? Deixa eu ver aqui. Tá com carga. Acendeu aqui a luzinha azul, ó. Que é que a gente é assim, a gente tem um manual, mas não olha o manual. A gente vai na raça aqui e aprender. Aí caso dê merda, você volta e vai pro manual. Sempre é assim com todo mundo. Deixa eu dar aqui o Bluetooth dele do celular. Tomara que dê certo. Tá piscando ainda, acho que vai encontrar. Será que não vai achar? Achou. Tá aqui, ó. Com o Pulse. Vou botar aqui, pessoal. Qual é o certo que deu agora? Deve ter um R e um L aqui. Aqui achei. Cara, velho. Vou encaixar aqui direitinho. Ele é bem confortável. Mesmo pelo seu peso, você não sente tanto o peso dele na sua cabeça, porque ele é bem confortável. E ele, não sei se estou falando um pouco alto, porque por causa do fone, mas ele abafa bem. Vou testar aqui. Conectar aqui no fone. Marear. Manualzinho simples, pessoal, só com o básico do básico. Pronto, está conectado. Como vocês podem ver aqui, ó, já aparece a quantidade da bateria que tem no fone, tá vendo? Tá aqui com 90%, isso, 90% de bateria do fone. Isso é interessante, dá para você ter uma noção de quanto tempo, quando está perto de descarregar ou não. Eu vou botar uma música aqui, vou botar aqui no Deezer, para a gente ter uma noção de como é a qualidade desse áudio aqui. Tá, primeiro um hip hop aqui, ver se como é que fica a batida dele. Sei que vocês não estão ouvindo a música aí, fica meio chato, mas vou dar meu veredito para vocês aqui. Deixa eu botar aqui. Tá aqui Hungria. Gosto muito de Hungria. Cara, você não tem noção. O fone que eu fiz anteriormente, acho que é o segundo vídeo aqui do canal, que é o fone PH251, se eu não me engano agora. É alto, tem a qualidade boa, mas esse aqui, não sei se é porque por ele ser profissional, mas ele é bem mais alto do que aquele fone. Inclusive eu uso quase todo dia, esse aqui é mais alto. Deixa eu botar aqui no músico para tocar. Cara, é alto. Mano, sabe o fone alto? Esse fone é alto. E tem uns graves top, umas batidas pesadas, e você sente como se estivesse envolvido pela música mesmo. Poxa, velho. Vocês podem ver aqui, ó. Não tá no volume todo. E tá alto mesmo. Cara, bem pessoal, não vou alongar muito aqui porque é mais só um box, mostra que vem na caixa aqui, os cabos, o manual e o aparelho do fone aqui. E sim, só uma primeira música que eu ouvi aqui, eu já gostei muito da qualidade de áudio dele. As AirPods dele são bem confortáveis, a mais confortável até do que a do PH251, também pelo preço aqui é um pouco mais caro, mas tem uma pegada mais profissional, de som mais profissional, digamos assim, e eu achei bem interessante. Eu vou testar ele direitinho, ver qual é o tempo de carregamento que ele vai levar comigo, botar para carregar de zero, quando zerar a bateria, botar para carregar até 100%, ver quanto tempo passa para carregar e quanto tempo ele vai durar comigo para descarregar, beleza? E depois eu vou trazer para você aqui a análise
e dizer tudo o que ele tem e o que ele não tem, e se vale a pena a compra ou não, pelo valor. Eu digo assim, porque tem muitos fones, inclusive o da Edify, tem uns R$600 ou mais, são bons, pelo que eu vi, mas são mais caros. Se realmente isso aqui entregar a qualidade do som por esse preço, que eu posso dizer a metade do preço do Edifier, eu acho que vai valer a pena. Eu vou testar e trazer para vocês. Cara, parece ser couro mesmo, velho. Eu vou olhar se aqui é couro depois e trago na análise. Beleza? Não mais é isso. E foi isso, vou mostrar bem nessa caixa. Primeiro unboxing aqui do YouTube, é nosso, beleza? Depois vou estar postando vídeo de análise dele e também a análise do Mi A1 atrasada, quase, posso dizer um ano, mas eu vou trazer para vocês aqui, beleza? Mas é isso, fiquem com Deus, não esquece de se inscrever no canal e valeu!